Chegamos ao oitavo e último bloco do seu programa Domingo Romântico. As atrações são as seguintes. Na última quarta-feira, comemoramos o aniversário de 75 anos do humorista Ari Toledo. Pois é, dele trazemos Paulo e Anahara, a música de Carlos Lira e Vinícius de Moraes. Na última quinta, comemorou-se o centenário de nascimento do saudoso dramaturgo, escritor, jornalista e comentarista de futebol, também pernambucano, Nelson Rodrigues. Em sua homenagem, vem as virgens cantando As Mulheres e Nelson Rodrigues. É coisa séria. Na última sexta, comemoramos os 68 anos de nascimento do poeta Paulo Leminski. Em sua homenagem, trazemos deles Luzes. E como hoje é o Dia Internacional da Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, para vocês, essa declaração recitada ao vivo no ato da sua promulgação. Além disso, fechando o programa, Chico Alpide, Paulo de Carvalho, Aurim Viola, Matando Saudades, e Sônia Mello fechando essa cantora que está indicada a 7 Grammys. Vamos juntos!